compartilho muito desse pensamento, né? Eu sou suspeita. Eu faço um trabalho que vai na contramão, de tudo que é apresentado para as mulheres dentro da maioria dos consultórios de médicos e artigos clínicos, né? Porque eu vivi essa mudança no meu corpo de diversas formas, né? Então, assim, eu vou até contar uma coisa assim, bem, pessoal, e que eu acho que é importante até compartilhar. Mês passado, a gente fez uma campanha aqui na Ginecologia Emocional, que foi, em maio, foi o mês de fazer as pazes com a menstruação. E quando terminou o mês de maio, eu usei bem esse termo com a minha equipe, né? Eu disse que eu mexi com o demônio, no sentido assim, não do peso, né? Mas da energia pesada. Por quê? Porque 99% das mulheres que seguem a ginecologia não tem problemas com a menstruação. E desses 99%, metade não pode nem pensar em se conectar com o ciclo, conhecer o ciclo, parar de usar pílula, né? E conhecer o corpo. Existe muita objeção, muita crença e muitos registros mesmo em nós, no nosso DNA, de medo de engravidar, de que existe informação de que a mulher não precisa menstruar. E eu sei que o início da reconexão da mulher com o corpo, com o ciclo feminino, com a natureza biológica dela, é através da menstruação. Eu fui uma mulher que eu deixei de menstruar quase 16 anos com a pílula, né? Então eu vi a mudança que aconteceu em mim, eu vi como que eu curei os meus ovários, da síndrome dos ovários policísticos, olhando para tudo isso, e acompanho muitas mulheres já há quase 7 anos através disso. E aí, por que que foi para mim uma campanha tão difícil? Porque eu sei da importância dessa campanha, mas existiu muita raiva de muitas mulheres em tudo que eu estava falando. Porque Sim. você ir na contramão, né, mexer com uma coisa onde existe raiva, onde existe negação, onde existe resistência, é muito pesado para quem está do lado de cá. E o engraçado é que não fui eu que terminei o mês doente só. Então, assim, a Clara e a Vânia, que trabalham comigo direto no atendimento às mulheres, ficaram doentes, com problemas respiratórios graves, né? O meu marido, que é um homem que está por detrás de tudo isso, a energia dele caiu. Ele nunca pega gripe e ficou doente, né? E aí, por um momento, eu pensei assim, eu não vou fazer essa campanha ano que vem. E depois, um dia, eu postei nos stories a pergunta: como a ginecologia emocional tem ajudado você? E para acalmar o meu coração e mostrar que o caminho é esse, que eu não posso desistir de ensinar as mulheres o quanto se conectar com o ciclo é importante, a maioria das respostas, para minha surpresa, mas eu acho que eu precisava naquele momento, foi de mulheres que aprenderam a gostar do ciclo, a conhecer o ciclo, que reduziram os sintomas da TPM, que passaram a entender as suas fases, que começaram a melhorar sua qualidade de vida a partir do que a gente trabalhou, né? Então, por que que eu acredito nisso, né? Se eu não acreditasse nisso que você falou, eu não faria o que eu faço, né? Se eu não acreditasse nisso, eu não estaria trabalhando em campanhas, colocando a minha equipe para trabalhar nisso e mexendo com assuntos que trazem a consciência, né? Então, assim, em alguns posts que eu faço no Instagram, eu sou muito retalhada, né? Eu precisei aprender a lidar com isso. Eu sempre lembro que quem me agride, que quem tem raiva, que quem me faz uma crítica que não é para ajudar, mas é de que tem aquela energia da raiva mesmo, tá ali por algum motivo. E na Sim. verdade é por essas pessoas que eu mais estou fazendo. Porque se aquela pessoa tá ali na minha rede absorvendo tudo aquilo mesmo com raiva do que tá lendo,
Eu tenho a esperança de que lá no fundo dela, essa raiva vai ser convertida em compreensão, consciência e amor. Nossa, que forte. Eu sou homem, né? Então, a gente que é homem e que toca na área da saúde, a gente é aprendiz de vocês, né? Então, para mim é muito importante ouvir tudo isso, porque a cada passo de humildade que eu dou na direção do aprendizado, até porque 90% das pessoas que aparecem para mim são mulheres, né? É assim que eu aprendo, é assim que a gente cresce. E esse é um dos passos, né? Da humanidade. Os homens estão finalmente, claro que é uma porcentagem que eu não sei se ela é muito grande, se permitindo escutar as mulheres e aprender com elas, né? E assim que vai todo mundo junto crescer. E então eu lembro de uma. Quando eu tinha 16 anos, eu tinha muita dificuldade em biologia. Eu fiquei com trauma. E eu tentava explicar, porque eu era nerd na escola, o que era aquilo da menstruação, que era decoreba, sabe? Dos hormônios. E para as minhas colegas, porque era coisa de prova e eu não entendia nada, eu só decorava, né? E eu também nunca entendi tão bem as mulheres. Agora eu estou começando, né? E eu me rendo muito para isso. Eu realmente, assim, quero aprender porque eu quero cuidar. Isso faz parte de mim, né? Eu gosto muito de aprender com vocês, né? Então eu quero até explicar por que que eu tô aqui, né? E não foi à toa, é porque por mais defeitos que eu tenho, por mais dificuldades que eu tenha, e por não ser mulher, apesar de que dentro eu tenho uma alma feminina, né? Eu estou caminhando bem como um aprendiz das mulheres. Então eu quero muito fazer mais cursos, quero muito. Ano que vem vou começar uma faculdade de educação física. Com 30 anos, né? Porque eu superei esse trauma das biológicas e porque eu quero me colocar mais a serviço, né? E eu acho muito forte, assim, tudo que vocês estão vivenciando nesse momento que eu acredito que é de transição planetária. E vocês estão ensinando muitos homens, né? Então eu achei incrível, eu acho que essa campanha pode acontecer. E eu gostaria também de saber mais, assim como vocês também podem aprender com a gente, né? Os homens sensíveis. Também tem muito a compartilhar. E nós também temos ciclos, né? Sim. Só que a gente tem que. O dia que eu sentar para conseguir pensar como que eu vou preparar um yoga para homens, um workshop, eu acho que nesse dia eu vou precisar de vocês e eu vou ter que realmente, assim, me olhar. E essa parte ainda tá chegando, né?